Seguimos com destaques da capital federal, porque Marcelo Queiroga criticou o TSE por veto a pronunciamento sobre a vacinação contra a poliomielite. Quem tem os detalhes da notícia para a gente é a repórter Luciana Verdolin. Olha, o ministro da Saúde, Marcelo Queiroga, não esconde a irritação com o Tribunal Superior Eleitoral, que proibiu pela terceira vez um pronunciamento em rede de rádio e televisão do ministro que pretendia alertar a população para a importância da vacinação contra a paralisia infantil. Hoje, cerca de 60% das cerca de 15 milhões de crianças já receberam a vacina. Mas o ministério admite que ainda está muito longe de atingir a meta. Apesar de Marcelo Queiroga afirmar que, na verdade, a meta é vacinar 95% das crianças, não até o final da campanha, mas até o final desse ano. Naturalmente, hoje vivemos um período eleitoral, há regras que precisam ser cumpridas e quem disciplina essas questões legais é o Tribunal Superior Eleitoral. Nós fizemos a nossa parte, nós solicitamos para fazer um pronunciamento em rede nacional de rádio e televisão, mas Sua Excelência, o presidente do TSE, o ministro Alexandre Moraes, entendeu que feria preceitos constitucionais de impessoalidade. Os poderes, eles são autônomos, devem ser harmônicos e todos nós temos que nos curvar à legislação. Então, eu entendo que fiz o meu papel, a justiça entendeu de outra forma. Se aparecer algum caso de poliomielite, naturalmente que eu não quero responsabilizar ninguém, eu apenas vou trabalhar mais para ter que me comunicar com cada um dos 210 milhões de brasileiros. Segundo o ministro, se a doença reaparecer, a culpa não será dele. Marcelo Queiroga tem participado de campanhas de vacinação em vários estados brasileiros, exatamente para reforçar a necessidade da vacinação infantil. A OPAS, a Organização Pan-Americana de Saúde, já pediu aqui ao governo brasileiro que fizesse alertas imediatos à população sobre a importância da vacina. O ministro garante que o governo não se descuidou dos alertas contra o avanço, inclusive de outras doenças, mesmo durante a pandemia da Covid-19. Ele nega, no entanto, que esteja ganhando força aqui no país um movimento antivacina. De acordo com Marcelo Queiroga, o brasileiro é um dos povos que menos resiste à vacinação. Mas ele lembra que ninguém pode ser obrigado a se imunizar, apesar de ressaltar a importância e a grandeza do Programa Brasileiro de Imunização. De Brasília, Luciana Verdolin. Pois é, sobre esse assunto vamos conversar com a Cris Grêmio. Cris, me parece que a função de um governo é cuidar da população. Pudemos observar aí trechos dessa fala do ministro Marcelo Queiroga, em que ele diz: nós fizemos a nossa parte, nós tentamos, só que a justiça entendeu de outra forma. Cris, mesmo sendo um período eleitoral, me parece importante que o Ministério da Saúde ou os órgãos ligados ao Ministério façam os comunicados, sobretudo em relação à vacinação de algumas enfermidades. Como você viu todo esse processo e uma certa irritação e talvez decepção do ministro Queiroga? Vejo com muita solidariedade ao ministro Queiroga, entendo a angústia dele, imagino, né, essa angústia, e se ele não pode dar nomes aos bois, vamos nós dar nomes aos bois. Caso apareçam novos casos de poliomielite que estava erradicada no Brasil, os responsáveis são os pais que não levaram as crianças para vacinar. Então eu reforço aqui, se houver pais de crianças pequenas, menores de 5 anos assistindo ao Jornal Jovem Pan, o ministro Alexandre de Moraes não deixa o ministro da Saúde fazer esse comunicado, mas nós fazemos. Está em pleno andamento a campanha nacional de imunização contra a poliomielite. Leve seu filho para vacinar. Esta é uma vacina segura. Existe também uma responsabilização da imprensa militante, que veio ela sim tentando jogar a pecha de antivax
no governo atual, em quem apoia o governo, por meras questões ideológicas. Ninguém é antivacina. O que foi questionado ao longo da pandemia era a segurança e a eficácia de vacinas que estavam em fase de teste sendo oferecidas para a população, sem que fosse isso colocado de uma forma muito transparente. Isso não tem nada a ver com as vacinas de pólio e todas as outras vacinas que foram testadas aí ao longo de décadas, conforme manda a boa ciência, e que são seguras e devem sim ser aplicadas. E aí, só para finalizar, a responsabilização também, além de Alexandre de Moraes, que está impedindo o ministro da Saúde de trazer um comunicado importante à população, Rodrigo Pacheco, que é o presidente do Senado, órgão que deveria fazer a fiscalização do judiciário quando o judiciário extrapola suas funções. Na minha opinião, esse é um caso específico em que há um ativismo político do judiciário atrapalhando a saúde da população. E é importante também relembrar que, independentemente da campanha de vacinação, esse imunizante está disponível nos postos de saúde em todo o território nacional durante todo o ano.